Se liga nesse revitalizador de farol que promete deixar seu farol novo sem precisar lixar e sem precisar polir. Será que é o brabo mesmo? Comprei, tá na mão e bora testar esse negócio. E olha só, isso aqui eu comprei no supermercado, hein? Produtinho brasileiro, fórmula exclusiva e original. Testado e aprovado. Ah, ainda não tá não. Tem até um selinho aqui também, ó. Cumpre com o que promete, sim. Selo 4 rosas. Não, mas o selo brabo mesmo é o do Barone. Vamos ver. Se for aprovado, quem sabe eles não colocam aqui o verdadeiro. Bom, então tá aí. Ação instantânea. Ele remove aquele amarelo sem precisar lixar, sem precisar polir. A gente já fez uns testes aqui. Pulindo, né? Vamos ver como é que funciona esse paranauê. Bom, então a gente vai ter que lavar, aplicar o produto aqui, passar na estopa que já vem e tá zero? Simples assim? Bom, vamos lá, bora testar esse negócio, né? Hoje nosso carro de teste tá diferente, tivemos que arrumar um carro aqui com o farol todo amarelado, todo zoado. Vamos com o Jackson, que trabalha aqui no condomínio, vamos ver se esse negócio funciona, né? Ou ele vai ganhar uma renovação gratuita no farol, ou a gente vai terminar de desgraçar isso aqui. Vamos descobrir agora. Primeiro passo, vamos lavar a belezinha aqui. Lavado, bom, deu pra ver que com a lavagem já deu uma melhorada, né? Não deu não, Ramon, impressão minha, deixa eu comparar com o outro. Ah, já deu uma melhoradinha, mas você vê que o bicho ainda tá bem amarelado, opaco. Bom, agora vamos lá, vamos botar o brabo pra funcionar, vamos ver. Vamos lá, vem uma estopinha, já na medida. Vamos abrir a estopa primeiro. Não falou nada de ter que usar a luva não, né, Ramon? Só fala pra conforme a estopa for ficando suja, e virando ela, vamos ver aqui. Clicar aqui. Bom, primeiro eu tô curioso. Vamos colocar só um pedacinho pra ver se faz uma diferença aqui, Ramon. Nó. Caramba, já tá visível aqui, hein, Ramon. Se liga. Olha só o pedacinho que eu passei aqui. Se já não deu uma melhorada brusca. Olha isso, cara. Agora não sei se é porque tá molhado. Não, mas ó, já tá tirando uns dejetos aqui, cara. Vamos passar em tudo. Aí, Biridinho, nunca foi tão fácil renovar um farol. É, meu mano Jackson. Deu sorte, irmão. O cobaia aqui funcionou, ó lá. Caraca, peraí que dá pra fazer mais. Eu vi aqui na caixa, não precisa enxaguar nada. Dá até pra falar que dá pra passar mais de uma demão, mas, meu Deus, acho que nem precisa, hein, Ramon? Olha a comparação, dá pra ver o farol de novo agora. Caraca, tô surpreso, Luxcar, já pode colocar o selinho Barone desse lado aqui, testado e aprovado. Marca nacional, tem vários produtos, fortalecer nosso mercado nacional, né? Produtinho bom pra caramba, tá testado e tá aprovado. Já dizia na embalagem, né? Agora eu confirmei.